Muito bem, o que é que eu vou fazer? Eu vou te ensinar a fazer as coisas. Muito bem, o que é que eu vou fazer? Eu vou te ensinar a fazer as coisas. Muito bem, o que é que eu vou fazer? Eu vou te ensinar a fazer as coisas. Muito bem, o que é que eu vou fazer? Eu vou te ensinar a fazer as coisas. Muito bem, o que é que eu vou fazer? Eu vou te ensinar a fazer as coisas. Muito bem, o que é que eu vou fazer? Eu vou te ensinar a fazer as coisas. Muito bem, o que é que eu vou fazer? Eu vou te ensinar a fazer as coisas. Muito bem, o que é que eu vou fazer? Eu vou te ensinar a fazer as coisas. Muito bem, o que é que eu vou fazer? Eu vou te ensinar a fazer as coisas. Muito bem, o que é que eu vou fazer? Eu vou te ensinar a fazer as coisas. Muito bem, o que